Libra! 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 Boa noite, camaradas, amigas e amigos, e a todos os que nos estão a ouvir. São umas eleições muito disputadas e muito importantes nos 50 anos do 25 de Abril. São umas eleições que nos deixam ainda, não estão fechadas e nos deixam ainda na incerteza. Não sabemos neste momento que configurações, que maiorias, que governabilidade podemos ter nos próximos meses. E perante este cenário há só duas certezas. A primeira é que, como sempre dissemos e sabíamos que era verdade e cada vez mais as pessoas nos dizem, há espaço para a esquerda verde europeia em Portugal. O segundo fator que é essencial é que o LIVRE, agora com o grupo parlamentar e sendo um dos poucos partidos que cresceu nestas eleições, vai trabalhar muito para servir o nosso país, a partir dos escritos. A partir dos distritos em que está eleito, representar todo o país e a diáspora, porque é isso que nos importa, o país antes do partido, as pessoas antes dos cargos. É muito importante que toda a gente que se reviu no LIVRE nestas eleições, que votou no LIVRE, e aqueles que mesmo não votando no LIVRE viram com agrado o crescimento do LIVRE, que saibam que o LIVRE sabe crescer e que o LIVRE sabe crescer bem, e que é esse crescer bem e em responsabilidade e sempre de olhos postos no futuro do país e no futuro das pessoas que o LIVRE vai trabalhar sempre. É bom saber que podemos provar perante os nossos concidadãos que uma campanha feita com propostas e não com divisão, uma campanha feita com amor e solidariedade, defesa do país cordial que somos e sabemos ser, contra o ódio, pode ser tão ou mais eficaz do que uma campanha baseada no medo. Esta é a principal lição que o LIVRE deixa nestas eleições e continuará sempre a desenvolver para o futuro. É possível estar nos debates, sermos o partido que menos interrompe nos debates e que mais propostas traz nos debates e ter as pessoas lá fora a dizer que foi o momento em que se sentiram mais representadas nos debates. Não só é possível fazer isso, como daqui por diante vamos demonstrar que é fazendo isso que a maré alta do autoritarismo, do farcismo, do revanchismo terá sido atingida hoje e que há um partido que tem uma estratégia para a reverter. Há um partido que tem uma estratégia para renovar nos 50 anos do 25 de Abril com as melhores tradições de democracia, de tolerância no nosso país, e é esse o papel essencial que já há 10 anos sabíamos que o LIVRE poderia ser chamado a desempenhar e que agora vemos que vai ser chamado a desempenhar e para o qual contamos com todas e todos vocês e muitas pessoas que estão lá fora. A primeira palavra vai, e não poderia deixar de ir, de agradecimento para todos os que votaram no LIVRE, para todos os que trabalharam nestas eleições. Mas deixem-me distinguir, deixem-me singularizar em todo o nosso tecido nacional, na nossa comunidade, com uma palavra muito especial, as minorias de qualquer género no nosso país.
E também as mulheres, que não sendo uma minoria, bem pelo contrário, viram também os seus direitos e o seu lugar na sociedade sob ataque de um discurso revanchista, reacionário, de regressão, de impor as hierarquias que alguns acreditam que são naturais e que nós rejeitamos por completo. Sabemos que este discurso começou em Portugal por escolher como alvo dos seus ataques uma minoria, que é portuguesa, de uma comunidade que vive em Portugal há 500 anos, que são os ciganos portugueses, que são ainda... objeto de um preconceito muito arraigado na nossa sociedade e que alguns, vilmente, utilizaram em seu proveito para subir em termos de atenção mediática e depois nas eleições. É vil o que foi feito com os ciganos portugueses e devo dizer daqui, o LIVRE está convosco e nunca vos largará nos vossos direitos porque sois tão portugueses quanto qualquer outro. E dizemos o mesmo a qualquer minoria em Portugal, étnico-racial, linguística e tanto que lutámos pelo mirandês, de orientação sexual, qualquer que ela seja, estamos convosco, não passarão, ninguém larga a mão de ninguém. Uma outra palavra vai também para os outros partidos de progresso e de ecologia, os partidos da esquerda a que nos orgulhamos de pertencer aqui em Portugal. Vocês conhecem-nos e sabem que o LIVRE é um partido mais da cooperação do que da competição. É claro que numa eleição há sempre disputa de votos, mas sabem muito bem que o LIVRE está sempre aqui para trabalhar em conjunto. Mais do que nunca, é preciso espírito de convergência, é preciso solidariedade, é preciso união contra o autoritarismo e estamos juntos da parte do LIVRE, só podem contar com convergência e cooperação perante os desafios que se nos apresentam. Outra palavra vai para os jovens, os muitos jovens que votaram no LIVRE por todo o país, nos círculos da diáspora também. Muitos desses jovens podem estar agora temerosos perante a subida de um espírito autoritário e, em alguns aspectos, anticientífico que os atemoriza. É preciso dizer que a visão que o LIVRE tem para a sociedade portuguesa, uma economia do conhecimento e da descarbonização, socialmente justa, ecologicamente responsável, é o caminho do futuro para Portugal, não deixará de o ser. E é convosco que o vamos construir. Todo o nosso país, uma cidadania plena, de Caminha a Faro, da Ilha do Corvo ao Porto Santo, nos círculos da Europa e fora da Europa, está junto. E também estão juntos connosco aqueles que fazem este país connosco. Disse-o durante a campanha. Somos o país que se orgulha de fazer de amigos os nossos vizinhos cabo-verdianos, ucranianos, brasileiros e nepalis e bangladeshis, porque esse é o melhor de Portugal. É ao serviço de todas e todos vocês que nós estamos e que vamos redobrar, não, triplicar, não, quadruplicar e se calhar mais. O trabalho a fazer. Porque, como eu dizia no início, sempre soubemos que havia espaço para a esquerda verde europeia em Portugal. E hoje em dia, 200 mil pessoas, muito perto disso, há bocadinho a última contagem que eu vi, sabem disso. E essas
praticamente 200 mil pessoas já elegeram o Jorge Pinto no Porto, que foi o primeiro a entrar, nosso grande deputado, a Isabel Mendes Lopes em Lisboa, o Paulo Moás por Setúbal, e ainda estamos voto a voto a contar e à espera que caiam as freguesias, porque ainda é possível a Patrícia Rubalo em Lisboa. E este vosso criado, mas pronto. Entram os e as deputadas que os eleitores nos quiserem dar. Mas no livro vocês sabem como é. Nem quando tínhamos só um deputado, nem agora com um grupo parlamentar, deixaremos de ser assim. Todos vocês foram eleitos. Todos vocês vão trabalhar. Porque é disso que nós gostamos. Quando todos juntos fizemos a lei que criminaliza as práticas de conversão, foi um partido inteiro a trabalhar e muita gente foi. Quando alargámos o subsídio de desemprego às vítimas de violência doméstica, conseguindo com isso dar liberdade a pessoas para quebrarem o ciclo de violência, foram todas e todos vocês que ajudaram a libertar concidadãs e concidadãos nossos. Quando aumentámos o abono de família para as famílias monoparentais, pais e mães, solteiros, sozinhos, viúvos, foi com todos que conseguimos. Quando criámos o Passo Ferroviário Nacional, foi com toda a gente que conseguimos. E agora, quando criarmos a herança social, quando fizermos do 12º ano um verdadeiro ano zero universitário e politécnico, quando avançarmos como a Assembleia Cidadã para a regionalização, é todos juntos que o vamos conseguir. Portanto, esta intervenção vai longa, não me quero alongar hoje. Quero agradecer muito a toda a gente que a gente viu nesta campanha. Foi muito bonito chegar à Vila Real de Trás-os-Montes, chegar ali e ver cartazes e alveolares do livro por todo o lado. E sei que em Bragança também estava assim, e estava assim por todo o país. E chegar ao fim do dia a casa, ou a um hotel, ou a casa de um camarada onde ficávamos, e ir ver nas redes sociais toda a gente a pôr as fotografias. Estava sempre o livro a funcionar, às vezes em dezenas de eventos ao mesmo tempo. Hoje em dia já não é aquele partido em que é fácil saber os nomes de toda a gente, e vai crescer mais ainda. E agradecer a estas pessoas todas, centenas e até milhares de pessoas que ali estavam. Mas não me posso esquecer de que, de vez em quando, lá se conseguia ir à sede, ou à nossa sede no Porto, e ver os nossos 5 funcionários. Isto foi conseguido com 5 funcionários. Cinco trabalhadores e trabalhadoras do Livre, verdadeiras obreiras e obreiros deste partido. Um aplauso para vocês, que são enormes. Isto foi feito com a campanha mais barata de qualquer partido que tenha elegido para estas eleições. Mais uma vez. Mais uma vez. E sabemos, e com isto termino, que há muita gente que hoje vê estes resultados e pensa: eu tenho que fazer qualquer coisa por este país. E muita dessa gente está a pensar que aquilo que tem que fazer por este país é entrar no livro ou juntar-se a nós de qualquer forma. E a mensagem é: venham, amigos, nunca é tarde para descobrir um mundo novo. Como diz a cantiga do Variações, eu sou livre e tu estás livre. Porque não vamos unidos. Viva o Livre! Eu pensava que me ia calar já, mas parece que há perguntas. Eu não sei que... Portanto... Temos. Rui,
Um dos objetivos que tinha definido foi cumprido, consegue uma bancada parlamentar, mas pergunto-lhe se estes resultados não têm um sabor agridoce, porque, por um lado, outro dos objetivos, que era a esquerda vencer, está ainda difícil de conseguir perceber se vai acontecer, e, por outro, vai ter que lidar no Parlamento com mais de 40 deputados do partido que andou a combater também durante estas duas semanas em campanha. Bem, obrigado pela pergunta. Claro, quer dizer, dentro desta preocupação que é em primeiro lugar com o país, a subida do autoritarismo é uma delas. Não foi por falta de aviso nem de combate do livro, porque desde há 10 anos que nascemos estávamos muito atentos aos fenómenos noutros países europeus e não só, da Hungria aos Estados Unidos e ao Brasil, e sempre dissemos que podia acontecer aqui, que iria acontecer aqui, só era preciso os políticos tradicionais não terem o sentido de responsabilidade suficiente para dar satisfação às pessoas, para cumprirem com mandatos até ao fim. Nós viemos de duas legislaturas que não terminaram, vai ser preciso fazer a análise, a reflexão crítica de consciência de porque é que elas não terminaram e porque é que essas duas legislaturas não terminando puseram um turbo na política nacional em que aumentou a bancada da extrema-direita. E evidentemente que todas essas eleições em que o LIVRE regressa ao Parlamento e agora em que cresce, tem um sabor agridoce para nós porque nos preocupamos com o país, porque a maior parte das pessoas que fizeram o LIVRE, para não dizer mesmo todas, não tinham como horizonte fazer um partido na sua vida política, não pensavam, nunca imaginaram que estariam onde estão agora. E conheço algumas delas, o Paulo Moacho, que foi eleito hoje, lembro-me bem, como já contei várias vezes, do dia em que nos disseram: há um miúdo fantástico do Seixal que nos apareceu no Montijo e que era capaz de ser bom para o LIVRE e hoje em dia é deputado. Isto também para dizer que a bancada da extrema-direita aumentou, mas a nossa também aumentou, quadruplicou, se calhar quintuplicou. E cada deputado ou cada deputada do LIVRE vai saber multiplicar por muitos que estão aqui e estará à altura de contribuir para a democracia portuguesa. E com o resto dos progressistas e com o resto dos democratas, fazer o suficiente para que este balão da extrema-direita em Portugal seja um balão que é possível fazer estourar e que é possível, como outros partidos já foram e já vieram, a nossa obrigação é, ao mesmo tempo que garantimos que isso não acontece com o nosso partido, que a esquerda verde europeia que demorou a chegar a Portugal fica e fica por muito e bom tempo e crescendo, que o extremismo e o autoritarismo seja um balão que a gente há de conseguir também fazer diminuir tamanho, se não mesmo rebentar. Vítor Lopes, da SIC. Durante a campanha falou várias vezes que o dia mais importante não era o dia 10, mas se calhar o dia 11 ou 12, quando falasse com o Presidente da República, quando os partidos fossem ouvidos. Sente que vai haver condições de governação estável nos próximos tempos, quer da direita democrática ou dos partidos de esquerda? O que é que vai dizer? Já ensaiou aquilo ou já pensou naquilo que vai dizer ao Presidente da República? Muito obrigado pela pergunta. Eu acho que o LIVRE foi bastante claro em relação ao que vai dizer ao Sr. Presidente da República durante a campanha e achámos que assim deveria ser. É preciso primeiro ver qual é que é o campo político, dentro dos campos políticos, que anunciaram a sua disponibilidade para governar em conjunto, e eles são claros, é o campo da esquerda, o campo progressista, é o campo da direita, que podemos chamar democrática, ou conservador e liberal, a AD e a IEL, ou direita tradicional, ou centro-direita, mas o campo formado pela AD e a IEL, porque durante a campanha nos disseram sempre que nunca governariam com o Chega não teve maioria absoluta, está, do nosso ponto de vista, excluído dessas contas. Portanto, é preciso ver qual é que é o campo mais coeso e mais amplo, com mais votos e mais mandatos, e os votos ainda estão a ser contados. Mas acreditamos que o Sr. Presidente da República deve começar por aí, por perceber qual é que é a base de apoio mais ampla a uma governação. E depois é preciso também que a direita em Portugal, a direita, enfim, da AD e da IEL, finalmente, de uma vez por todas, se definam, porque nós perguntámos-lhes acerca de um cenário que é um cenário muito claramente em cima da mesa, que é se houver mais votos e mandatos da esquerda e sobre a AD e a IEL, o que é que fariam? Em face até de uma possível moção de rejeição do Chega. E nunca responderam a esta pergunta. Pergunta que foi feita ao LIVRE e que o LIVRE respondeu claramente até semanas antes da campanha eleitoral. A direita em Portugal, se não quer continuar a ser devorada pela extrema-direita, tem que decidir de que lado está.
se quer ser uma direita verdadeiramente democrática ou se quer radicalizar o seu discurso e ir atrás da extrema-direita após o que lhe acontecerá, o que está a acontecer aqui e aconteceu sempre na história. Portanto, o livro tem muito claro o que é que vai dizer em Belém, o que não temos ainda claro, mas isso não tem nem o livro nem ninguém, é qual é que é o resultado final dos votos. É importante que se saiba que o livro tem uma estratégia para o fortalecimento da democracia em Portugal, uma estratégia que passa por as leis eleitorais serem efetivamente representativas, que passa por se combater o discurso de ódio, que passa por se promover o jornalismo de investigação, a informação profissional e se combaterem as informações falsas e as fake news, a utilização de bots e redes compradas, às vezes no estrangeiro, que possam ser utilizadas na política nacional, os financiamentos de partidos que são opacos ou pelo menos duvidosos, e vimos tudo isso um pouco nos últimos anos. Se não combatermos esses fenómenos, acontece-nos o que aconteceu aos outros países. Eu acho que as pessoas têm confiança no livro, porque sabem que o livro é clarividente sobre essas ameaças e está disposto a trabalhar em conjunto para as contrariar. Boa noite, Cláudia Valente Oliveira, TV e CNN Portugal. Na sequência destas questões, ora, neste momento, olhando o cenário da Assembleia, ou da disposição da Assembleia da República, a esquerda, se juntar, tem um maior número de deputados do que a AD, juntamente com a Iniciativa Liberal, portanto, não deixando aqui a entrar na equação o Chega. No entanto, o Rui Tavares já tinha manifestado na quinta-feira alguma desconfiança ao não é não de Luís Montenegro. Face a este cenário e face a citações, como já foram ditas esta noite, pelo Chega, como sem o Chega não há maioria direita, a esquerda não ganha em Portugal, fica ainda mais desconfiado deste não é não de Luís Montenegro? Bem, eu espero que o Luís Montenegro perceba que se der a mão ao Chega, o Chega vai acabar a devorar-lhe o braço. Não há, nem qualquer outro país do mundo, um exemplo de um centro-direita que ainda por cima, com uma diferença, que não é como antes governos do PSD com o CDS, em que poderia haver uma diferença de 4 para 1 entre cada deputado do PSD e cada deputado do CDS, e também de cada ministro de um para ministro do outro. Seria um governo em praticamente paridade entre a AD e o Chega. Isso não seria um governo. Seria um monstro bicéfalo com uma cabeça sempre pronta a devorar a outra. E, portanto, o PSD deve entender que isso seria uma traição, inclusive a uma grande parte do seu eleitorado que confiou no PSD, confiando no não é não, e evidentemente seria uma traição a um sentimento muito amplo do eleitorado em Portugal. Porque reparem numa coisa, o Chega tem votos que são legítimos, de um eleitorado que, um a um, cidadão a cidadão, deve ser respeitado e devemos continuar a falar com toda essa gente. São pessoas das nossas famílias, das nossas ruas, colegas de trabalho. Nós não desistimos deles. Nós vamos continuar a falar com eles e com elas e a convencê-los a mudarem para uma opção democrática. Mas, em si, o Chega com o PSD, isso seria uma traição àquilo de que a nossa democracia é feito, quer dizer, o próprio Chega assume-o, quer acabar com esta Constituição, quer aquilo que chama uma Quarta República, que é uma coisa que não se percebe muito bem o que é, porque para mim esta é a Segunda República e não a Terceira. O Estado Novo foi o Estado Novo, nem quis chamar-se a si mesmo República. Ora, o PSD histórico é um partido fundador desta Segunda República e se sair deste rumo, se continuar naquela ingenuidade que fez com que aqui há uns anos, em Loures, tivessem um candidato a Presidente da Câmara, que precisamente começou a fazer esse discurso contra os ciganos, e o PSD, mesmo com os estatutos que tem, com a Carta de Princípios que tem, não fez nada, e agora viu-se a que é que isso levou. O PSD um dia vai ter que fazer qualquer coisa e vai ter que acordar, e vai ter que aparecer lá alguém que se lembre do PSD histórico e que pense o que faria Sá Carneiro nesta situação. Mas se não pensarem com os princípios, ao menos que pensem com o interesse. É que o Chega teve um bom resultado, é um partido que cresceu dos partidos parlamentares. Eu creio que o Chega cresceu e o LIVRE cresceu. São duas opções muito claras que se colocam hoje em dia, não com o mesmo tamanho, o LIVRE tem menos uma volta de avanço, digamos assim, mas a verdade é que são duas opções muito claras de crescimento. Ou crescemos
pela tolerância, pela inclusão, pela democracia ou pelo autoritarismo. Essa opção do autoritarismo, 4/5 dos cidadãos portugueses rejeitam-na. Ela é esmagadoramente rejeitada no nosso país. E, portanto, se o PSD não pensar ao menos no plano dos princípios, que perceba que se estaria a aliar com uma opção que é rejeitada por 4/5 dos cidadãos portugueses. Portanto, não é a mim que me compete fazer essa escolha. Mas devo dizer que aquilo que digo ao PSD, digo com sinceridade e genuinidade. Conhecem a atitude do LIVRE, mesmo aqui, por exemplo, em Lisboa, onde somos oposição, somos uma oposição franca e leal e honesta, embora vigorosa, e, portanto, eu espero que o PSD também medite nas palavras que de outros partidos lhes cheguem, como estas. Muito obrigado. Não sei, há mais perguntas? Sim. Penso desculpa, que é a Lusa agora? Coisas, sim. Sim. Raquel Lopes, da agência Lusa. Queria perguntar-lhe, pronto, o LIVRE desde antes do nascimento da geringonça já era um adepto fervoroso dessa solução governativa. Queria perguntar-lhe se vai pedir, como penso que disse em 2022, nas últimas legislativas, reuniões com os partidos à esquerda e se por acaso já falou, já teve a oportunidade hoje de falar com alguns desses parceiros à esquerda, nomeadamente com Pedro Nuno Santos. Não, hoje ainda não falámos com as lideranças de nenhum partido à esquerda, ainda não houve essa oportunidade, mas haverá certamente em breve, e claro, nós mantemos o que sempre dissemos, aliás, desde 2015, que é bom haver acordos por escrito, que é bom haver reuniões regulares, que é bom haver convergência de esquerda. Somos partidos diferentes, temos tradições diferentes e até famílias políticas europeias diferentes. O LIVRE é o único partido, membro de pleno direito do Partido Verde Europeu, que se apresenta autonomamente no boletim de voto. É a voz ecologista europeia na Assembleia da República e agora mais reforçada, mas temos desafios muito grandes à frente. Um deles pode ser um desafio de constituir uma maioria de governação neste país, tão ampla quanto possível, não é uma maioria absoluta, não vai chegar lá, mas pode ser o campo político mais representado na Assembleia da República. Isso é a democracia e deve valer para alguma coisa. Do nosso ponto de vista, é preciso, sim, entre todos os partidos, dialogar e negociar e com o envolvimento da sociedade civil para um acordo escrito, caso, de facto, a esquerda seja o campo mais representado na Assembleia da República. Nós, de facto, estamos muito à vontade para falar. Não estivemos na geringonça original, 2015-2019, e fomos adeptos dessa mesma solução. Acho que não estando, isso revela da nossa parte uma consistência e uma coerência de princípios. Seria fácil dizer, estamos de fora, agora vamos criticar. Não fizemos. E depois voltámos à Assembleia da República agora em 2022 e agora conquistamos um grupo parlamentar em duas legislaturas que não chegaram até ao fim, embora tivessem maioria de esquerda e uma maioria muito ampla de esquerda, num caso uma esquerda plural e agora até com uma maioria absoluta. Acho que a esquerda vai ter que pensar porque é que duas legislaturas não chegaram até ao fim e porque é que desde que deixámos de ter a geringonça, que com os seus defeitos de uma solução de improviso foi o governo que deu mais satisfação aos portugueses na última década, década e meia, desde que a deixámos de ter, as coisas não correram bem. Não correram bem entre 2019 e 2021 e não correram bem entre 2022 e 2024. Os fatores serão muitos, eu não vou entrar em detalhes sobre eles, mas acho que um fator importante é a esquerda não ter trabalhado em conjunto de forma mais estreita e não ter procurado sempre reforçar os laços com a sua base social de apoio. Quer dizer, isso seria reforçar os seus laços com os professores, com os profissionais de saúde, com as forças de segurança, com os oficiais de justiça, com toda a gente no nosso país, com quem está a sofrer por causa das suas prestações de crédito, com quem está a sofrer por causa das rendas altas, reforçar, ir diretamente à procura das suas bases de apoio. Tal como, há bocadinho dizia, historicamente, o centro-direita, quando procura a mão da extrema-direita ou lhe dá a mão, acaba devorada, governos de esquerda, quando não procuram a sua base social de apoio, acabam desligados do povo e o resultado também está à vista, e isso é um erro que urge reverter, e o LIVRE está pronto para trabalhar com os outros partidos de esquerda para, precisamente, tornar esta esquerda mais popular. E a esquerda vem de três eleições em que tem 52%, à volta disso. Agora, mesmo sendo o campo político mais representado na Assembleia da República, perde essa maioria eleitoral e parlamentar. Nós acreditamos que não perdeu ainda a sua maioria social, mas que pode estar em risco de a perder se não acordar e se não mudar de hábitos. E o LIVRE veio aqui para mudar esses hábitos, sim.
Bem, eu creio que não há mais perguntas agora. Não sei se não vamos ainda ter a oportunidade de ver o... Ah, ok. Ainda vamos ter uma surpresa. E não sei se as contagens continuam a decorrer. E não se esqueçam de dizer a toda a gente, então, como dizia o Variações, a toda a gente que está livre e nós somos livres, porque não vamos unidos, ok? Muito obrigado. Boa noite. Fica a surpresa que só agora foi possível. Peço à Júlia que se levante e que me faça sinal a dizer se...